Fala, gurizadinha no canal, tudo tranquilo com vocês? Estamos aqui hoje para reagir ao rap do Bjorn Ironsides, do Vikings, produção Sidney Scassi nos beats. Então, gurizada, já não vou falar que eu sei o que esperar, porque é um canal que eu não costumo reagir, que é o Flash Beats. Não conheço muito os raps dele, eu acho que eu já escutei um, ou escutei ele num feat com alguém. Mas não é um canal que eu costumo reagir aqui pra vocês. Mas gurizada, assim, mais delongas, vocês curtam, comentem, compartilhem com os amigos, se inscrevam aqui no canal e não se esqueçam de deixar seu comentário. Play! Bjorn Iron. Mano, mais uma vez. Mano. Sidney no beat. O primeiro filho de Ragnarok, eu sou o primogênito. O novo rei de Kattegat, o mais forte filho do reino. Ao receber aquele bracelete, eu me tornaria um homem de verdade. E um verdadeiro homem, ele luta, protege a família sem ser um covarde. Meu pai, só o senhor sabe quanta força adquiri. Tudo que tem um passado, mesmo sendo uma criança, quero ir para as batalhas de invadir a Inglaterra juntamente do seu lado. Sei que o destino pode ter nos separado. Sidney Scassi nos beats. Então, gurizada, vamos lá. Vamos começar os comentários sobre este rap. Gurizada, simplesmente incrível. Agora eu entendi literalmente por que o nome do canal é Flash Beats. Porque, mano, ele conseguiu acelerar de um jeito foda. Demais. Tipo, mano, essa música ficou incrível, porque eu nunca vi, tipo, uma música que expressasse, tipo, a honra e, tipo, a força de vontade do Bjorn, tá ligado? E, tipo, ele é um dos meus personagens favoritos de Vikings. Tipo, mano, demorei pra assistir, eu demorei demais, fiquei adiando. Mas quando eu parei pra assistir, eu assisti de cabo a rabo, e, tipo, mano, incrível demais. E, seguinte, gurizada, este rap ficou incrível, mas o complemento do beat do Sidney, pá,
fortaleceu demais. Mas pra mim teve um ponto negativo, eu vou fortalecer totalmente o rap, que foi o refrão. Eu achei que ficou muito longo, tá ligado? Aí tava perdendo um pouco do ritmo do beat. Mas, em compensação a isso, a música ficou incrível, incrível, porque ele conseguiu trazer falas da série pro rap. E tipo, eu fiquei, meu Deus, como é que ele conseguiu? Tipo, mano, são falas, tá ligado? Então, tipo, tu não consegue colocar uma fala num contexto de um rap, tá ligado? Não, mas quando tu tá rimando. E ele conseguiu isso, tá ligado? Então, tipo, mano, tu tá de parabéns mesmo. Se tu estiver vendo esse vídeo, demais, demais. Vocês que acompanham mais o canal do Flash Beats e tiverem mais indicações pra mim, por favor, me indiquem, porque eu vou assistir com muito prazer, vou estar reagindo aqui pra vocês com muito prazer, porque essa música ficou realmente incrível, incrível, incrível. Então, gurizada, muito obrigado. Se inscrevam no canal, não se esqueçam de curtir este vídeo pra fortalecer bastante a gente aqui no canal. E rumo aos 600 inscritos, gurizada. Não se esqueçam, hein? Compartilhem com seus amigos que vai ajudar demais aqui. Tamo junto, gurizada. É o Zubi. Hey.